Salve, salve galera BR, eu sou o Casco do Pescador, sejam todos bem-vindos ao canal. Nessa videoaula de hoje, vim trazer aqui para vocês a fonte mais fácil de fazer do mundo, a fonte mais simples do mundo. Uma fonte de alimentação que nós vamos utilizar apenas 5 componentes, 5 ou 6 componentes, dependendo da voltagem que você deseja. Daí vocês vão me perguntar, poxa, mas tem um monte de componente e tal na tua mesa, mas vou explicar alguns detalhes para vocês, mas são 5 componentes que você vai utilizar. Você vai poder utilizar tanto em 127, essa fonte de alimentação, e 227 também. Essa fonte aqui é chamada de fonte capacitiva. Por que é chamada de fonte capacitiva? Vocês já podem observar o porquê, porque usa como referência os capacitores de poliéster, esses capacitores aqui, utilizado para filtragem da rede elétrica e armazenamento também, eles conseguem armazenar eletricidade, muito parecido com o capacitor eletrolítico, mas diferente do capacitor eletrolítico que é polarizado e utilizado na parte já de energia contínua, o nosso capacitor de poliéster ele é utilizado na parte da energia alternada, por ele não ter polaridade. No capacitor aqui, antes de nós iniciarmos a montagem, que é muito simples até, no capacitor nós vamos ter a configuração inicial, no caso os farads, esse aqui por exemplo é 470 nanofarad, ele vai ter descrição. E logo em seguida vamos ter a tolerância, a voltagem que ele suporta. Por exemplo, esse suporta 275 volts, tem uns que suportam 300, 200, 400, 450. Tem uns que suportam 1K, 2K, 3K, 1000 volts, 2000 volts, 3000 volts, vai depender muito. Esse suporta 275 volts. Esse daqui já é 2K, 2000 volts, 12 nanofarad. Esse aqui, por exemplo, ele é 232 NF, 1600 volts. Esse aqui é 564 NF por 200 volts. E assim consecutivamente. Esse é 364 nanofarad por 200 volts. E esse daqui, ele é 3,3 NF por 100 volts. Antes de nós continuarmos então aqui com a explicação, eu vou estar divulgando então o fornecedor do meu canal, é a Globtech, vai aparecer aqui no canto o Instagram dela, @globtechindeparts. É uma loja localizada em Mogi das Cruzes, São Paulo, uma loja muito completa com uma variedade muito grande de componentes, tanto para a eletrônica caseira, até para a eletrônica mais profissional, para a eletrônica industrial. Tem diversas ferramentas, desde multímetros, osciloscópios, transmissores e diversas outras ferramentas, furadeiras e etc. Também tem transistores, tanto para transmissores quanto para amplificadores de som, pontes retificadoras, disjuntores. É uma loja muito completa com tudo o insumo que você precisa, tanto para a eletrônica pequena quanto para a eletrônica maior, aí, mais industrial, que você precisa, tanto para a casa, não só a eletrônica, mas para a elétrica residencial também, você consegue encontrar na Globtech. Vai ficar o link abaixo aqui do vídeo, também do Instagram, para você estar curtindo a Globtech, seguindo o Instagram dela, e o link do Mercado Livre para você estar comprando aí o que você precisa. Você pode entrar em contato aí também, vai ficar o endereço das redes sociais da Globtech. Se você não tem o aplicativo do Instagram instalado no celular, você pode entrar na Play Store, baixar o aplicativo e estar logando no próprio aplicativo com a conta que você ativou o teu smartphone, que você logou a conta do teu smartphone, a conta do Google. E estar entrando aí no Instagram da Globtech e tá seguindo ela. Com certeza você vai fazer o melhor negócio. Bom, então vamos partir aqui ainda, como é uma fonte capacitiva e o principal componente então, que justamente dá o nome para a nossa fonte, é o capacitor. Nós vamos ter então a configuração de 1NF até 2.2 microfarad, até mais. Geralmente esse de poliéster eles não vão até uma potência muito grande, mas como eu falei para vocês, o que determina tanto o capacitor é nanofarad e a tolerância dele. Por exemplo, uma dica para vocês, o capacitor de menos NF, menos nanofarad, ele tem uma capacidade de carregar muito maior, por exemplo, do que esse capacitor aqui de 332 NF. Não só por isso, mas esse de 2000 volts ele carrega muito mais rápido do que esse de 1600 volts por 332 NF. Então, menor nanofarad e menor tolerância, menor voltagem, ele faz com que o capacitor carregue mais rápido. Só que a capacidade de armazenar energia dele é muito menor do que um capacitor que demora mais para carregar. Então essa é a diferença para vocês, não sei se vocês entenderam, mas a lógica é essa. Nesse projeto aqui eu vou estar utilizando esse de 470 NF, ele demora um pouquinho mais para carregar, mas ele consegue trabalhar com 275 volts. Em 127 volts você pode utilizar de 200 volts, que ele vai carregar muito mais rápido, por 564 NF, ele vai segurar uma quantidade de energia maior. Mas para 220 você deve utilizar de 400 a 450 volts ou de uma tolerância aí maior. Então vamos estar desenvolvendo aqui o nosso projeto. Tirar esses capacitores aqui do lado, acho que eu vou utilizar esse aqui de 200 volts aqui. Eu vou dar um zoom aqui, um foco. Vou tirar um pouco esses componentes do lado. Digamos então que aqui, pessoal, do meu lado esquerdo vai ser a entradinha de energia alternada, nesse ponto aqui, do meu lado esquerdo. Do meu lado direito, que vai ser saídinha de energia, eu vou soldar um diodo retificador, um N4004. No corpo dele está discriminado um N4004. Pegou bem certinho aqui no nosso foco. Com a parte inteira preta do corpo vai para o capacitor. A parte que é dopado de positivo vai para o nosso capacitor, que a energia vai entrar retificada aqui de positivo, que vai sair na listrinha cinza. Ok, nessa parte tá beleza. Agora, entre o capacitor e o diodo retificador, nós vamos soldar um outro diodo retificador aqui também, que é um N4004. Ele vai agora com a parte do corpo cinza da listrinha para a junção do nosso capacitor e do nosso diodo retificador. Vai ficar mais ou menos dessa forma. Agora aqui na saída do nosso diodo retificador, que eu falei que vai sair o positivo nesse ponto, nós vamos colocar um diodo Zener. Você lembra que eu falei para vocês que essa fonte é baseada em capacitor? Mas o que faz a regulagem da energia aqui, o que faz ter a regulagem da tensão de saída, por exemplo, 9, 12, 20, 24, 16, 6 volts, 5 volts, justamente é esse carinha aqui chamado de diodo Zener. O diodo Zener às vezes vem no corpo a nomenclatura 5V2 ou 5V0 ou 9V0. Ou 12V0, ou 5, ou 9V6, 8V alguma coisa, denominando, então, a capacidade de liberação de energia de uma ponta na outra. Por exemplo, vai entrar energia no corpo amarelo e sair na listrinha preta. Só a quantidade de energia que está denominado nesse diodo Zener. Por exemplo, esse diodo Zener deve ser de 1 watt para suportar a tensão oriunda da rede elétrica. Se você colocar talvez um diodo Zener de 1/4 de watt, 1/8 de watt, talvez ele danifique, ele queime. Então ele deve ser por 1 watt. Esse diodo aqui é um N4750, deve ser um casamento perfeito aqui para que tudo ocorra bem e nós tenhamos uma energia ali retificada boa. Não vamos ter uma grande amperagem, mas nós vamos ter uma fonte suficientemente boa para alimentar algum projeto que nós necessitamos às vezes no momento e não temos um transformador para estar fazendo aí o nosso projeto. E essa fonte aí vai quebrar o nosso galho. Então nós vamos soldar esse diodo, que é ele que vai estar então ditando a tensão de saída ali na nossa fonte, já na parte retificada. Então lembrando para vocês, é esse cara aqui o responsável. Vamos soldar aqui já na saidinha do nosso diodo retificador. Tá ok. E agora nós vamos precisar também colocar um capacitor eletrolítico polarizado de positivo até GND. Como eu falei para vocês, o positivo vai sair aqui, o GND vai contornar nesse ponto. Nós vamos colocar então um capacitor eletrolítico correspondente com uma margem de segurança na nossa saída então aqui, para ter uma filtragem e uma realimentação. A parte que não tem nenhuma listrinha vai para o positivo, e a parte que tem uma listrinha, independente se ela é escura ou clara, vai para o GND. Vamos soldar então o GND que vai percorrer a nossa trilha aqui. Só um detalhe, você deve tomar cuidado com essa fonte, não pegar nos capacitores, porque você pode tá levando um choquezinho dela, que ela vai carregar na voltagem que está discriminado no corpo do capacitor. Você pode acabar levando um choquinho aí. Vai entrar energia alternada nesses pontos, tanto faz, você pode inverter lá na tomada, porque energia alternada fica alternando entre fase e neutro. E aqui, desse lado do diodo retificador, que vem no capacitor, vai ser o B+, positivo, 10 volts, 12, 9, dependendo do diodo Zener que você for utilizar. E esse ponto vai vir o GND. O funcionamento dessa fonte é muito simples, esse capacitor vai carregar em 200 volts, vai liberar energia. Nesse ponto aqui vai vir energia negativa saindo do capacitor, porque ele está entrando na listrinha cinza dopado de GND e saindo aqui. E nesse outro ponto está entrando energia dopada de positivo e saindo nesse ponto aqui. O diodo Zener vai fazer a regulagem de tensão e o capacitor eletrolítico vai polarizar e vai filtrar. E também vai armazenar energia em forma de campo magnético, fazendo uma realimentação. Então é isso aí, agora vamos testar aqui. Multímetro a postos aqui para nós testarmos. As ponteiras aqui na minha mão. Escala de energia contínua, UV com tracinho até 1000 volts. As ponteiras aqui, independente de cor, está ligado na rede alternada, que está vindo da rede elétrica ali. E agora nós vamos testar, ver quanto de energia que a nossa fonte ela está gerando. A nossa fonte ela está gerando então em torno de 29 volts, quase 30 volts. Mas lembrando que essa voltagem aqui pode ser até uma voltagem boa. Mas antes que você me pergunte se eu posso utilizar em som, eu creio que não. Pela baixa amperagem, creio que tem uns 100 mA, se chegar a isso, 300 no máximo. Você pode aumentar a amperagem dela até 1 A, apenas para pequenos circuitos aí que não utilizam uma amperagem muito boa. Alguns projetos simples que você possa utilizar no dia a dia. Então, como vocês podem observar, está gerando 29 volts já regulado e contínuo. Aqui você pode colocar o dedo nessa parte aqui sem problemas que está vindo, porque como eu falei para vocês, ele faz a regulagem e esse ponto aqui na rede alternada ele vai virar o neutro. Então não tem problema aqui, nesse ponto você não vai levar choque algum. só no capacitor, então você deve prestar atenção. E se você gostou do vídeo, serviu aí, te clareou alguma ideia, você que precisa de um projeto para estar desenvolvendo, se por acaso você tiver dificuldade e ele ficar apenas piscando a tua fonte, você deve colocar um resistor de uns 100 R-ohms e vai testando de 100 R-ohms até quase 1K entre o diodo Zener até o positivo lá do diodo retificador. Então você vai alterando. No meu caso, esse é meu diodo aqui de 1 watt. Se você for utilizar um diodo Zener mais fraco aí, que não seja de 1 watt, você vai precisar colocar resistor e talvez colocar uns 2 ou 3 capacitores aqui para ajudar. Se você não for seguir o projeto original que eu vou estar deixando disponível para download abaixo no link. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos. Compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer. Deixa aquele fantástico like. Até mais, galerinha. Tchau, tchau. Só vim aqui fazer o download do esquema eletrônico.